Gente, olha que linda essa obra. A gente tá andando aqui por uma das alamedas e nós paramos de tão linda que é essa imagem. Tem esse castelinho aqui, todo de pedra. Essa imagem aqui de bronze. Uma obra de arte linda, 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 linda. Aqui atrás já tem outra também, ó. É um jazigo num formato diferente. E tem essa imagem aqui também, bem bonita. Uma cruz aqui em cima. Muito legal. E vamos seguindo, vamos andando. Gente, olha aqui, ó. Que curiosa essa imagem aqui. Parece aquelas imagens de casa de vó de antigamente, que ficava na sala. Os retratos da família. Uma foto bem bonita. Será que era folha rolando? Nossa, não sei. Um barulhão do nada. O cemitério, principalmente esses muito grandes assim, sempre a gente escuta uns barulhos, uns estralados. A gente fala... O que será que é isso, meu Deus? Olha que engraçado. Aí a gente vai andando, né? O cemitério vai para outro pedaço. Aí você já vê uns prédios, que aqui desse lado eram só casas, né? No morro. E aqui são uns prédios. Nossa, bem bonitões. Vai ter uma arte muito bonita aqui, ó. Nossa, vai mesmo. Vou mostrar para vocês. Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha. E é bem diferente, né? Dourada. Nossa, dourada. É difícil ver dourado, né, Rô? É. A gente vê a imagem mais neutra. Aí alguém colocou uma vela aqui recentemente. Uma vela parece que preta. Olha os detalhes dos dedos do pé. Da roupa. O rosto. Tá muito bonito. Olha aqui do lado, Rô. Essa tá bem escondida, mas é tão bonita. É bem bonita. Aqui atrás tá um pedaço bem diferente. Ó, aqui é todo de pedra branca. Essas pedras brancas são bem porosas, então elas pegam muita mancha, né? Você vê que fica bem escuro. Olha que bonito. Aqui tá aparecendo aqui os cemitérios europeus, franceses, que tem umas gradinhas assim em volta de alguns túmulos, jazigos. Tá muito bonito esse pedaço, né? É bem diferente. Bem diferente. Olha esse daqui. Olha, tem um calango ali, gente. Olha um calanguinho. Foi tão rápido, mas eu acho que deu pra pegar. Olha esse daqui, que diferente. Eu não sei se tinha alguma construção aqui em cima. Em volta dessa gradinha. Nossa, mas esse daqui também... É curioso, né? Esse formato triangulado. Uma cruz em cima. Bem diferente. Aquele ali também, de pedra. Caramba. Parecendo... Uma arena. Mais estreito também, Rô. É. Tem uns espaços aqui que são muito apertadinhos. Aí você entra no corredor, você nem sabe como que você vai conseguir sair depois de tão estreitinho que é. Olha isso daqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar melhor pelo outro lado. Acho que vai funcionar melhor. Aqui, ó, bastante arte. Olha aquele busto daquela moça ali. Bonito. Olha que lindo. Todo de pedra. Tem umas plantinhas aqui no meio. E ali tem uma coluna. Uma meia coluna grega, né? É, uma coluna grega. Muito bonito. E vamos seguindo. Ó, ali em cima, gente. A gente vai chegar lá pra mostrar pra vocês um pedaço. Mas aqui deve ser o ossário, né? Que são as caixinhas. Que é muito grande, é muito alto. Tá bastante sol. A gente tá sofrendo pra gravar esse vídeo. Mas vamos até o fim. Porque tem muita coisa legal pra mostrar, né? Pô, olha isso daqui. É, Leopoldina Russell de Azevedo. 1900. Caramba. Então tem mais de 100 anos, né? Caramba. Ó, é centenário esse. Aqui a cruz tá apoiada com a madeira. Acho que é pra não cair pela idade que tem, né? Muito bonito. Olha esse daqui também, que curioso. Muito bonito. Tem uma tocha olímpica. Deve ser de alguma pessoa que fazia algum esporte, né? Que era atleta. Tem uma tocha olímpica. Nossa, esse daqui também tá bem diferente, né, amor? Bem diferente. Bem bonito. Parece que é um casal. E é bem antigo, né? Porque olha como tá assim. Esse daqui dorme o sono eterno. Tá sono com MN. A esposa com Z. Gente, olha Clotilde da Silva. O que significa esse símbolo aqui? Vou mostrar aqui. Mostra aqui pro pessoal. Essa pessoa faleceu em 1895. E aqui 1898. É bastante tempo, né? Olha ali. Esse símbolo que o Léo tá falando. Vou dar um zoom.
Se alguém souber, fala aqui pra gente nos comentários o que que significa, porque eu achei bem interessante, tem um olho no meio. É bem curioso, né? Ah. Tem uma capelinha aqui. Tem uma imagem também de duas crianças segurando a coroa de flores. Bem curioso. Olha esse daqui, Rô, que bonito. Vamos seguindo. Eu acredito que essas duas crianças aqui pode representar... Você falou que era um casal, né? É. Os filhos, né, que ficaram. Sim. Qual? Esse aqui? Gente, olha esse. Que curioso, que diferente, né? Diferente também. Muito bonito. Ai, quase caí. Vamos seguindo. Tem que olhar pro chão, tem que olhar pro lado. É, tem muito degrau aqui, você tá vendo? Tem uns pisos soltos aqui, ó. Esse desnível. A gente tem que... A gente fica admirando a arte, né? E não olha pro chão. Olha essa foto. Caramba, vê se você consegue ver a data. 18/9/904, será? Caramba. Ou é 1904? Não, mas não tem espaço aqui pro 1. Eu não sei se tá focando, gente, por conta do sol. Mas, ó, não tem espaço pro 1. Tá 904. Deve ser 904 mesmo. Caramba, mas às vezes a pessoa faleceu em outro lugar e eles trouxeram pra cá também, né, depois. Uma foto bem antiga, parece até um desenho, nem uma fotografia. Como que tem uma foto de um homem de 904? Não é? Deve ser um desenho, acho que é desenho. Eu que sou de 80, não tenho foto? Quase não tenho eu foto falo mesmo. Isso também, eu nasci em 94 e quase não tenho foto de criança. É engraçado, né, essas coisas. Então vamos seguindo, vamos procurar a cantora. Olha, a gente andou, viu? Agora pra achar aqui o túmulo de uma cantora famosa, que eu particularmente gosto muito. É um túmulo simples, mas tá aqui. Olha aí. Maísa Figueira Monjardim. Nasceu no dia 6/6/1936 e faleceu no dia 22/1/1977. É a cantora Maísa. Caramba. A Maísa morreu num acidente de carro. Maísa que tinha uma personalidade forte. É, não era fácil lidar com a Maísa, não. Né? A Maísa marcou uma geração. Tem entrevistas dela que são icônicas. É, eu tenho muita admiração por ela, pelas músicas, por como ela se posicionava na época, o quanto que era importante para uma mulher se posicionar daquela maneira para conseguir seu espaço. Então a Maísa, com certeza, ela esteve à frente aí da sua época. E eu acho que tem muito fã dela por aqui, né, Rô? Com certeza. E você vê que tá bem cuidadinho, tá bem limpinho. Ela era uma cantora de uma voz, assim, surreal. É muito diferente a voz dela. É bem característica, né? É. E cantava em português, em inglês, em francês. As Nossa. Músicas em francês são incríveis. É incrível. Ela cantando em francês, né? Mas foi tão icônica que teve até uma série na Rede Globo, verdade. Né? Verdade. E a série de muita audiência, fez muito sucesso. É o Jazigo Perpétuo aqui, do Manuel e sua família, que aqui também tá a cantora Maísa. Quem aqui gosta da Maísa, tá? Esse é difícil de achar, tá, gente? Porque ele tá bem no final da parte de cima do cemitério. Nossa, eu vou dar um 360 aqui, pra vocês terem noção, porque ele tá bem escondido, não tá ali na rua principal. Então... é um pouquinho difícil de achar, mas dá pra achar aqui, ó. 245C, bem no final, perto aqui, ó, dessa imagem aqui da quadra 29, você consegue achar o túmulo da Maísa, tá? Mas é bem simples. É isso. Bora. Vamos que tem muito mais coisa aqui pra gente mostrar pra vocês. A gente tava aqui andando procurando um famoso e eu me deparei com esse daqui, que tá escrito só Joaninha. Dia 24/5/1907. A 31/12/1960. Simples, não tem nada. Deixa eu vir aqui de lado pra vocês verem melhor. Só tem isso. Achei interessante mostrar pra vocês. Aqui. Acho que o Rô encontrou ali o túmulo do cantor famoso que a gente tava procurando. Vamos ver.
Achou, Rô? Também tá bem difícil, mas achamos. Tá pertinho da Maísa, né? Muito pertinho. Aqui, ó. E esse daqui? Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes. 19 de 10 de 1913 e faleceu no dia 9 de 7 de 1980. É um túmulo simples, né? Tem QR Code aqui também, mas, gente, nenhum funcionou, tá? E tem outras pessoas também da família aqui. Mas é... Não sei se a câmera tá pegando bem, gente, porque o sol tá muito forte. É, tá bem bonito. Apesar de simples, tá bem bonito. É, Vinícius de Moraes dispensa apresentação, né, gente? Diplomata, dramaturgo, jornalista, poeta, compositor. Ele fez muita coisa com Tom Jobim. Eles eram inseparáveis, assim, é, né? É muito legal ver coisas da época, né? Da amizade dos dois. Tá aqui, estão no mesmo cemitério. Lindo esse túmulo dele. Bem bonitinho, tudo de pedra. Bem cuidado. E o QR Code dele funciona. Funcionou? Funcionou. Eu testei aqui. E o QR Code aqui, ó. O Vinícius de Moraes funciona. E eu tinha falado que não funcionou. Você falou? Eu falei. Eu não ouvi. Mas, gente, funcionou. Então, correção. Tá bom. Correção, então, o dele é o único que funcionou até agora. Gente, o Vinícius era tão icônico, né? Ele tem criações tão famosas, tão importantes para a música popular brasileira, né? Um poeta incrível, né, Rô? É. Tem uma música muito legal que a gente cantava na escola e acredito que muita gente conhece, que é a composição dele, que é A Casa. Que é mais ou menos assim. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não. Porque na casa não tinha chão. Mas era feita com muito esmero na Rua dos Bobos, número zero. Muito legal, né? A gente cantava na escola. Cantor, é. Na frente do túmulo de Vinícius de Moraes. Pois é. Tá aí, gente. Espero que vocês tenham curtido. Né? Quem é fã gosta de ver, né? Então a gente tá aqui saudando esse poeta incrível, incrível, muito importante na história da nossa cultura. E agora bora encontrar mais famosos. Bora. Gente, olha. Dá valor pra esse vídeo aqui, gente. É, assiste até o final. Dê o seu like. Se inscreva no nosso canal. Se inscreva. Quem puder também ajudar a nossa caminhada aí, se torne membro, né? É. Essa viagem aqui tá sendo bem custosa pra gente, mas a gente queria fazer esse conteúdo pra vocês. Então, quem puder ajudar, fortalecer aí pra que a gente chegue em outras cidades, aí é muito bem-vindo. Toda ajuda é bem-vinda. Tá, a gente sabia que aqui rende bastante, porque vocês gostam de arte tumular e aqui tem muita arte tumular. Gostam de ver curiosidades e túmulos de personalidades e aqui tem muito. Então, por que não vir ao Rio de Janeiro e mostrar isso para vocês? É. Então, cá estamos. Parte de cima do cemitério São João Batista. Olha, dá pra ver o Cristo. É aquele pedaço que a gente tava. E a gente tá procurando o túmulo de uma cantora também icônica e que foi muito importante pra MPB, pra Bossa Nova, né? Pra Bossa Nova, pra música popular brasileira. A gente gosta muito. Na verdade, a gente vai repetir muito isso porque nós somos fãs de MPB. Então a gente... É o que a gente ouve bastante também, né, Rô? É. Então a gente procura mostrar isso pra vocês, trazer pra vocês que gostam de música, de arte em geral. Vamos seguindo. Esse pedaço aqui já é bem diferente, né? Essas paredes brancas. Essas gavetas, né? É, aqui deve ser o ossário, né? Aqui desse lado eu acredito que sejam túmulos mesmo, né? É, vamos olhar. Ele tem um aberto, a gente mostra se é fundo. Olha o tamanho dessa placa. É, isso mesmo. É. Cabe um caixão, né? Cabe. Vamos seguindo, gente. Ai, gente. Eu vou deixar gravando. Cansa. Cansa demais. É que a gente pode acelerar, né? Daqui pra frente. E seguimos aqui na busca do túmulo de outra cantora.
Olha esse espaço aqui, é bem apertadinho, gente. Tem uns pedaços assim que dá um certo medo, mas não um medo de espírito nem nada, né? Porque é muito pequeno, apertado e bem desértico, né? Muito desértico, aqui é... vê pouca gente. Estamos aqui nessa Alameda, aqui tá o túmulo dessa cantora. Gente, esse foi um dos mais difíceis de achar. Eu acho que é o caminho cansaço. O sol, olha isso, gente, que vista. Chegamos, é aqui. Túmulo da Nara Leão. Não tem mais a numeração aqui certinha de quando ela nasceu, a data de falecimento, mas a gente vai colocar aqui no vídeo pra vocês. Pessoal, aqui nesse pedaço, eu acho porque tá bem escondido, ó. Tá vendo? O cemitério, a parte principal tá ali embaixo, então acho porque aqui tá mais escondido. Tem muitos roubos, né? Você vê que você quase não encontra mais as letrinhas, as plaquinhas que são de metal, né? Porque o pessoal leva tudo. Mas tá aqui, túmulo de Nara Leão. A Nara, ela tem uma importância muito grande pra Bossa Nova, né? Ela foi percursora desse movimento, com a voz doce dela. E aquela menina doce, que todo mundo achava que ia ser bobinha, se intrometeu na política do país e começou a fazer música de protesto, música que eram necessárias para a época. Então a Nara tem uma importância e uma relevância muito grande, né, para a música brasileira. Ela tem, gente, para vocês terem ideia. Na rede vizinha a gente já fez um conteúdo aqui no Rio de Janeiro e mostrava o apartamento que ela morava em Copacabana, de frente pra praia, que ela é de uma família muito abastada, e lá ela fazia vários encontros com diversos músicos e foi lá que surgiu a bossa, né? Lá tinha a casa da Bossa Nova, né? É. Então todo mundo frequentava o apartamento da Nara Leão ali em Copacabana. As festas eram um point, né? Juntavam diversos músicos pra compor, pra tocar. Incrível. Que quem quiser ver mais, tem lá no nosso Instagram, no Destaques do Rio de Janeiro, tem a filmagem que a gente fez e contando essa história incrível e sobre a importância da Nara Leão. Eu sou apaixonado pelas músicas dela, sou fã mesmo, gosto muito, acho a Nara incrível, uma pessoa que tinha uma realidade de vida totalmente diferente, né? A gente pode falar uma burguesa, mas quando viu realmente os problemas sociais que estavam acontecendo, foi lá, colocou a boca no trombone, né, e usou da sua arte para fazer manifesto. Então, Nara foi essencial também e tá aqui. A gente procurou tanto da outra vez e não achou, a gente queria tanto completar a história dela mostrando aqui, mas a gente não conseguiu porque realmente, gente, é muito longe, a gente tá... Olha aqui, só para vocês terem noção de tudo que a gente andou embaixo do sol. Tá muito calor, mas a gente queria mostrar para vocês o túmulo aqui da Nara Leão. Nara, ela foi muito importante para a bossa. Ela teve amizade e fez bastante trabalhos com Chico Buarque. Ela também tem histórias com Elis Regina, tem histórias com pessoas incríveis, mas muita gente não a conhece de nome. Mas com certeza conhecem as músicas, né? Que são músicas icônicas. O Barquinho, acho que é a mais famosa, né? Talvez não seja a mais conhecida. Não é uma canção escrita por ela, né? Mas ficou famosa na voz dela, né? Uma coisa que é interessante, as pessoas falavam que ela tinha muita rixa com a Elis Regina, né? As pessoas criaram isso na época, mas elas falavam que não tinha, que era bobagem. Eu acho que ao longo da história as pessoas sempre gostaram de criar rivalidade feminina, né? Isso aconteceu também na época delas. Sim, é isso. Se você está gostando dessa série de vídeos no cemitério São João Batista, no Rio de Janeiro, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho para você receber o alerta dos próximos vídeos, porque ainda tem muita coisa para mostrar e eu tenho certeza que vocês vão adorar. E fique sempre por aqui.